E aí, tá bem? Bem, bem péssimo, né? Acredito que as meninas me excluíram, falaram tchau. De uma brincadeira delas, eu tive que sair. Nossa, que raiva. Elas estão brincando aonde? Lá na praça? Não, lá na casa da Odara. Não, tipo assim, eu tava indo lá brincar com elas, elas foram lá e falaram assim, não, eu não quero que você brinque, sai. A gente não quer que você brinque aqui. Vai, vai, sai, cachorro. Ah, porque você disse que é brincadeira delas? Eu? Quem que ensinou isso? Foi as meninas, né? Nossa, que raiva, meu, que raiva. Não, Madiba, deu pra ver na sua camisa. Que? Como assim? Você é um pirata. Não, que não, não. Essa camisa é só de brinquedo, eu não sou um pirata de verdade, né? Meu Deus. Ah, vamos brincar só nós dois, então. Brincar de dois? Vamos brincar de quê que é legal? A gente pode jogar futebol. Futebol? Futebol só de dois? A gente vai brincar de quê? A gente podia fazer campeonato de pênalti. Um goleiro, outro. Marca o gol. É, até dá pra fazer, mas... Você tem bola? A gente pode pedir pra Yara. Me conta. A gente pode ir na casa dela e pedir pra mãe dela. Mas como a gente vai falar? Mas a gente vai dizer... Ah, a Yara pediu pra gente pegar a bola dela. Mano, Diego, você é um gênio! Meu Deus! Ué, mas onde vai ser o gol? Ah, a gente pode jogar ali, nas casas vermelhas. Caramba, você é genial, cara! Eu tô vendo isso. Eu que vou chutar. Vai, vai, vai. Ah, perdeu o neguinho. Agora quem, quem que deu permissão pra vocês pegarem minha bola de pilates? É uma bola redonda. É, dá pra jogar futebol. Você não tava usando. A gente foi lá na sua casa, pegou emprestado. Agora a gente tá usando, você não pode tirar. Primeiro, pra ser emprestada, a pessoa, a dona, precisa emprestar, precisa deixar vocês pegarem. E vocês não deviam ter pegado. Ai, o que eu faço com vocês dois? Agora onde eu vou, nem posso levar uma bola desse tamanho. A não ser que... Dá licença. O quê? Como assim? Me dá a bola. Não. A gente pode pegar, a gente pode jogar futebol com uma cabeça de boneca. É, mas eu tenho boneca? Eu não tenho, eu aposto que você também não tem. E a Yara tem. Boa! Vamos fazer a mesma tática de antes? Falar pra mãe dela? Bora! Não, se eu chutar uma cabeça de uma boneca... Não é mais uma boneca. Era uma boneca quando tava no corpinho de uma. Agora, senta e deixa a bola cumprir o papel de bola de futebol e eu finalmente bater meus queridos pênaltis.
minutos. Ok, meninas? O que que você está fazendo? Você pegou a minha boneca na minha casa de novo, que nem na história da bola, e agora está usando de bola para jogar futebol? Isso sem contar que é um desrespeito porque é uma boneca preta. O que que tem a ver a boneca ser preta ou ser branca? Tem a ver na vida real. Não é uma boneca? É uma boneca, ou melhor, uma bolinha de futebol. Tem a ver sim, por causa do aspecto simbólico. Porque são dois meninos brancos, um até loiro de olho azul, chutando uma boneca preta. Agora me dá isso daqui, porque isso daqui é meu e você não devia ter pegado sem pedir emprestado. Muita gente acredita que a luta antirracismo só pertence às pessoas negras. E não, também pertence às pessoas como a gente. Gente branca. Seja menina ou menino. E você, já tinha parado pra pensar? Hoje é terça? Acho que é aula de história. Hoje quem entrega aqueles trabalhos dos negros? Não, só semana que vem. Aliás, a gente não fez isso, né? Ô pessoal, eu acabei de falar com a Raíssa do Itavo B e ela disse que o professor de história não veio não. Eu vou lá avisar a coordenação. Oxi, vai avisar pra coordenação pra quê, menina? Fecha essa porta. Mas se o professor faltou, eu tenho que avisar pra quem? Pra diretora? Pra que a diretora tem que saber que a gente tá sem aula, menina? Fecha essa porta e vamos descansar. Oxi, tá aí uma boa ideia. E aí, gente, vamos fazer uma resenha? Desculpa falar, mas não seria melhor a gente falar sobre aquele trabalho da resistência negra? Nossa, é mesmo, véi, falta só uma semana. Também não precisa desse desespero. Nossa, a gente não precisa desse desespero, mas precisamos nos organizar. Pois, o que a gente vai fazer? Dançar, teatro, esse tipo de coisa, o que a gente vai fazer? Eu acho que teatro não vai dar certo, por causa que tem que ensaiar, vai demorar muito tempo. Eu acho que a gente tem que fazer uma coisa relacionada com batuque. Alguém sabe fazer percussão? Pois já vamos saber agora. Eu acho que fazer só uma boa ideia. Quem sabe? Acompanha, viu? Neguinho, negão, neguinha. Escuro, caboclo, rainha. Sou rasta, sou pardo, mulata. Parou! Vocês pelo menos sabem foram os mulatos na história? Os mulatos foram os filhos das negras que foram estupradas pelos seus senhores. E outra, na língua vulgar, é a junção da palavra negra com mula. Tem alguma mula aqui? Tem alguma mula aqui? Eu tô perguntando. Então corta essa música, tá passada. E se a gente escolhesse capoeira? Poderia pegar duas pessoas. Boa ideia, pois assim a gente poderia misturar a dança com a negritude. Mas quem seria essas duas pessoas? Eu tava pensando, poderia pegar uma menina branca e uma menina negra pra gente falar da miscigenação. Ah, eu acho uma boa ideia. Eu poderia ser a menina negra. Oxe, desde quando você é negra? Desde quando eu nasci, meu filho. Ah, se você é negra, eu sou japonês. Ah tá, e por que você acha que eu não sou negra? Se enxerga, minha filha, olha a cor da sua pele. Oxe, deixa de ser bocó, a negritude não tá só no tom da pele. Você, por exemplo, é uma negra clara. Oxe, e tem isso de negra clara e negra escura? Você pra mim, no máximo, é morena. Olha só, vou te explicar só uma coisinha, tá? O moreno não tem nada a ver com a pele. O moreno tem a ver com o cabelo. Por um exemplo, quem quer virar loura, pinta o cabelo de amarelo e vira loura. Quem quer ser ruiva, pinta o cabelo de vermelho e vira ruiva. O mesmo processo é com o moreno. Quem quer ser morena, pinta o cabelo de preto e vira morena. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Então tudo bem, pode ser você na capoeira. Quem concorda, se eu levantar a mão.